Olá, pessoal! Sejam bem-vindos ao nosso canal. Hoje, vamos explorar um mundo fofo e cheio de personalidade, os adoráveis Yorkshire Terriers. Se você é apaixonado por cães ou está pensando em adicionar um membro peludo à sua família, este vídeo é para você. Vamos começar! Os Yorkshire Terriers têm uma história fascinante que remonta ao século XIX na Inglaterra. Originados da mistura de terriers locais com cães de pelo longo, esses pequeninos conquistaram corações em todo o mundo. Além das suas origens, há curiosidades incríveis sobre essa raça. Quem diria que esses cãezinhos foram inicialmente usados para caçar ratos em minas de carvão? Vamos dar uma olhada mais de perto. Agora, vamos falar sobre as características físicas e comportamentais que tornam os Yorkshire Terriers tão especiais. Esses pequeninos são conhecidos por seu pelo longo e sedoso, além de uma personalidade vibrante. Apesar do tamanho, eles têm uma coragem incrível. Com uma personalidade extrovertida e leal, os Yorkshires se adaptam facilmente à vida em família. Ah, e não podemos esquecer dos cuidados de saúde. Como cães pequenos, eles podem ter algumas necessidades específicas. Fiquem atentos às dicas para garantir que seu Yorkshire viva uma vida longa e saudável. E aqui encerramos nosso passeio pelo mundo encantador dos Yorkshire Terriers. Espero que tenham aprendido tanto quanto eu adorei compartilhar essas informações. Se você já tem um Yorkshire, compartilhe suas histórias nos comentários abaixo. Se gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, inscrever-se no canal e ativar o sininho para receber mais conteúdo sobre nossos amigos de quatro patas. Muito obrigado por assistir e até a próxima!